Estamos neste momento nas minas abandonadas de Regouve. Temos aqui mais uma caixa para encontrar, mas à parte da caixa encontramos aqui um spot simplesmente maravilhoso. E agora vamos dar aqui uma vista de olhos às casas que estão em ruínas, não é? Uau, Sandra, olha ali! Pias talhadas de pedra! Num local onde reinou o barulho. Chegámos aqui e esta porta já estava aberta. No, Daddy kicked down the door. Don't trust his lies. In my defense, esta porta estava já aberta. No, it wasn't. Doesn't matter, quem vai editar o vídeo sou eu e eu só vou deixar as partes que me interessam. Pronto. Daddy kicked down the door. Claro. Don't trust his lies. Oh, I'm going, but only because I'm... Okay, it just goes up until here. Beware! You're gonna get wet! Come on, it's not that deep. The funny thing is, there's an underground river. You can hear it, yet not see it. It's because this all fell. Hey, roof, please. Alright, cool spot. Now, let's get back out of here. E aqui uma situação engraçada. Toda esta água corre pela serra abaixo, vem dar aqui embaixo e simplesmente desaparece neste buraco. Ou consegue-se ouvir a água a cair, mas as pedras estão de tal maneira apertadas que é complicado. We found it. Estou aqui numa zona muito característica. Isto é uma rota que nos leva a percorrer o topo, ou seja, a crista das montanhas. Chama-se o Portal do Inverno. Estou a fazer o segundo ponto desta caixa. O primeiro está no local de cortar a respiração. E este também não é para menos. Está aqui. Isto. O cenário é este. E é preciso ter algum cuidado. Uau! E parece que já estou a ver a caixa, mas ainda não vou mostrar. Olhem só para este cenário. Mesmo brutalíssimo. Agora vamos ver o container que está. Está ali. Falei com o carteiro que vem trazer cartas. E esta aqui. Deixa ver. Agora temos aqui o nosso amigo Shrek. Os meninos. Olha o Tantan. Olha a cartinha lá dentro. Ah, se calhar abre da parte de trás. Vou ver.
logo vou assinado. Muito engraçado encontrar uma casinha destas por aqui. Esta foi fixe, sem dúvida, top mesmo. Trouxe um pequeno recuerdo e estava lá um que até me diz algo porque faz parte da minha infância. História essa que é o Mundo Fantástico de Oz, ou mais conhecido para canadianos e americanos como The World of Oz. Espetáculo, excelente desafio, um spot brutal. Oh, yeah.